Há 2 dias, bombeiros tentam controlar o incêndio que destrói a vegetação da Serra dos Pirineus, em Goiás. De longe, já se vê a serra coberta de fumaça. O Corpo de Bombeiros montou uma força-tarefa com militares de 6 cidades da região de Pirinópolis. O acesso aos focos de incêndio por estradas e pontes estreitas é muito difícil. O fogo destrói a vegetação rasteira e até árvores grandes do cerrado. Os bombeiros usam abafadores para apagar as chamas. O vento, com a intensidade elevada, dificulta bastante o nosso controle e o combate. É quase impossível eliminar todos os focos espalhados pela Serra dos Pirineus. Os bombeiros tentam evitar que o fogo atinja propriedades e a histórica Pirinópolis, cidade de quase 300 anos. A gente acredita que alguém colocou de fato esse fogo em algum lugar. Todo tipo de fogo colocado, ele é crime, né? Porque a queimada ela só é permitida de forma controlada com as autorizações legais. O fogo começou na noite de terça-feira e já queimou uma área equivalente a 2 mil campos de futebol e mais da metade do Parque Estadual da Serra dos Pirineus, uma reserva de proteção ambiental. Depois do fogo, não sobra nada vivo. Não se vê uma flor, um pássaro, tudo é reduzido a cinza e carvão.